Alex Bros. Fala galera do canal Alex Frost Games, beleza? Tudo bem com vocês? Espero que sim. Bem, hoje já é dia 19 de janeiro de 2021 e foi aberto aí para fazer download do novo update 3.1.0 que vai trazer a operação Amber Sky. Com ela, a gente também está vendo já algumas coisas. A operação Amber Sky não está aberta ainda porque é só no dia 21 e esse vídeo dia 19, então quem está assistindo depois já tem a ciência disso. Bem, com isso, já foram abertas algumas coisas na loja da Maria e também no jogo para que você pudesse visualizar. Uma delas vocês já viram logo de cara, que foi uma arma, que é uma arma que está nas minhas costas, ó, a SVD-63 Patch, que ela você pega no PVP, você pega em missão de PVP, mas a Ubisoft liberou para você comprar na loja da Maria, para aqueles que não gostam de jogar PVP. E isso foi uma coisa que eu falei aqui no canal, porque eu não tenho muita paciência para fazer todas aquelas missões do PVP, apesar de gostar de jogar o PVP personalizado, que não dá nenhuma recompensa. O PVP online eu joguei algumas vezes, acho que fiz 16 a 17 missões, mas parei. Também por conta de glitches que teve em todas as plataformas, e isso denegriu bastante a visualização do PVP, né? Mas tirando isso, vamos falar um pouquinho do que a gente consegue ver aqui na loja da Maria e vou também falar sobre essa arma, a SVD-63 Patch, que eu tô com ela pela primeira vez. Lembrando que se você não é inscrito do canal, já se inscreve, clica no sininho das notificações, também deixe seu like e comentário aí abaixo da descrição. Dê uma olhada na descrição também e se quiser ajudar o canal e participar do grupo do WhatsApp do canal, de membros, além disso, também conseguir visualizar a lista secreta de vídeos aqui do canal, que eu tenho vários vídeos postados e estou postando constantemente para qualquer categoria de membro do canal, é só clicar no Seja Membro e ver os benefícios que tem aí, garanto que são os melhores do YouTube. Bem, já na Maria, estamos aqui e já abriram algumas coisas, né? A gente já viu que abriu moto, abriu também helicóptero e abriu algumas outras coisas aqui que eu não vi ainda. Eu acho que esse Pathkeeper aqui eu não tinha visto ainda. Tem algumas coisas aqui que estão fechadas porque eu não tenho dinheiro suficiente no PS4. Estou no PS4 agora, né? E não dá pra pegar muita coisa. Consegui só pegar SVD e o resto eu vou ter que pegar depois. Ó, já tem moto nova. Já tem algumas coisas novas aí pra você coletar depois. Essas aqui já existiam. Essa aqui é nova, ó. Road Symmetric. Essa fusão também é nova. Esse Exo Shell também é novo. Bacana. É novo esse aqui? Acho que é, né? Não lembro. Starfield. Esse aqui é do Exterminador. Trial TX do Exterminador, Shepard também do Exterminador, tudo aberto aqui para você coletar, para quem não coletou nos dias dos eventos. A Ubisoft colocou aqui para você buscar posteriormente. Bem, vamos ver o que, que tem mais aqui. Carregador estendido, esse eu posso comprar, comprei. E tem os silenciadores também para comprar, sendo que um deles, se eu não me engano, acho que era o de... ou era o prismático, era de colmeia. Mesmo fazendo as missões, acho que era dos exilados, eu não tive esse silenciador. E a Ubisoft agora colocou para você comprar na loja da Maria. Mais coisas ainda a gente vai ver aqui, ó. Voltou algumas coisas que vinham nas missões, né, do Exterminador, que você ganhava como recompensa, como óculos e esse corte punk. Algumas camuflagens também, como a de passar, deixa eu ver, a roda na cara também tá aí também. Passar um pneu na sua cara e ficar a marca de pneu. Aqui, ó, rastro de pneu tá aqui. Também tá o capacete com balaclava 3 Eclipse, que se você só pegava com os exilados. Algumas coisas vai estar para você coletar aqui, então eu não vou puxar muito para esse lado para não demorar muito o vídeo. O que é interessante aqui é que as bandeiras tipo 2, que são as quadradas, já estão aqui para você comprar também. E aquelas pinturas maneiras que você pegava nas missões de PVP, você pode comprá-las também na Maria, né? Muito legal isso daí. Deixa eu ver só uma coisinha aqui. Aqui eu não sei se tem alguma coisa nova, eu não vou me adentrar muito aqui para não demorar. Deixa eu passar aqui, passar. Pronto. Vamos agora dar uma olhada nessa arma, que é a SVD-63 Patch. Eu vou me encaminhar para algum ponto do mapa e a gente vai observá-la mais de perto, como que é o tiro dela, como é que ela se comporta. Deixa eu ver para onde é que eu vou. Eu vou para cá, vou para Infinity. Pronto. Estamos aí. Vai ter um downloadzinho agora. Eu vou dar um corte e a gente já volta. Bem, retornando aqui, a gente vai agora observar a arma, ó, tá em punho. Ela... um detalhe, vamos olhar primeiro no armeiro.
já para vocês saberem indicar uma coisa. Nesta arma, nesse fuzil de atirador designado, você não pode colocar acessório nenhum. Somente limpar e renovar a pintura. Ela já vem pronta. Assim como aquela SNR que a gente ganha lá, né? Infelizmente, eu acho que essa faca aí vai ficar só de enfeite, né? Você não vai poder dar um CQC com essa faca, o que seria interessante, né? Mas a arma, ela é bem bonita. Deixa eu esconder o menu, porque a arma é grande aqui na tela, né? Deixa eu botar ela pra cá. Bem, ela é desse jeito aqui. Deixa eu ver, tá difícil o posicionamento. Bem, ela é assim. Tá aqui, tá aqui, tá aqui. É difícil posicionar na tela porque ela é bem grande, só se eu colocar desse jeito. Bem, esta é a arma SVD, fuzil de atirador designado. E a gente tem até que uma boa precisão dessa arma, até porque você não vai fazer combates de longa distância como se tivesse com ataque, HTI ou Zastava ou outra que tem longo alcance. Manejo dela bacana, abaixo de 50%. Acho que dá para controlar até porque você não vai dar uma rajada de tiros. Alcance interessante para um fuzil de atirador designado. Aqui você ganha mais uma velocidade de recarga, que está faltando aqui uma pecinha. Mobilidade até que bacana, e coice não é tão abrupto, né? Ela tem o maior poder de fogo da classe ao custo da taxa de tiro, ou seja, vai demorar o tiro, provavelmente ferrolho, né? Então, comparando com uma outra arma que eu tenho jogado de DMR também, que é a G28 dos Wolves, que eu gosto bastante, eu acho que ela tem o poder de fogo também quase pau a pau ali com ela, né? Mas ela deve ter algum adereço a mais, principalmente na cadência que a gente vê ali, que é 90. 15 munições, né? 15 balas no pente aí no magazine. Munição 7,6 e uma recarga de 3,6 segundos. Vamos dar uma olhada aqui, ó. Na G28 Wolves. Opa, apertei o botão errado. G28 Wolves. Vamos procurar. Aqui, ó. G28 Exploração dos Wolves. A gente tem um dano de 49. Então o dano é maior sim na SVD. Só que a cadência de tiro na SVD é muito maior do que na. Ou, na cadência de tiro da G28, desculpe, é maior do que na SVD. Então esse vai ser o custo. E a recarga da G28 é também um pouco de nada melhor. Então é isso que a gente vai ver, uma demora em atirar. Então vamos ver aqui como é que é. Ó, ela vem com esse estilo de mira, que não tem zoom, ela já é. O chevron já é gradado desta forma. E esse é o tiro dela. E a gente não vai ter silenciador. Ela é desse jeito, para fazer barulho mesmo. Então talvez seja bom para alguns momentos, mas não para outros. E o tiro dela sequenciado em cadência é esse aqui, ó. Ela não tem ferrolho, mas ela tem uma demora em atirar. Então isso daí pode ser prejudicial para você. Recarga. Tá aí, ó. Dessa forma. Então não tem muito o que a gente verificar aqui, né? O tiro dela é esse. Então vejam só, eu vou colocar em exemplo aqui, eliminando o inimigo, e vocês vão ver. O primeiro tiro já vai alertar, e acho que o alcance também não vai ser muito, muito longínquo, né? Eu vou me esconder nesse ponto aqui e vou atirar naquele pessoal que tá ali na frente. Deixa eu ver, mas acho que é civil. É civil. Ah, mas tem um atirador aqui. Vamos lá, vamos mirar. Botar um pouco mais para cima e atirar, ó. O tiro dela não é muito bom assim. Perdi a concentração do tiro. Aqui, atirou, caiu, mas ele já estava tomando tiro. Interessante que a gente pode notar também que os inimigos ali estavam a 2 metros de distância, lançando rajadas de tiro e não conseguiram nenhum se abater, né? Bem, vamos ver aqui. Esse chevron não é um dos melhores. Pera aí, o exilado, rapidinho. Exilado, deixa eu matar, exilado. Vou ter que procurar mais inimigo agora para poder se testar. Bem, num primeiro momento, opa. Num primeiro momento, opa. Ah, agora já era. Opa, rápido. Tá complicado aqui, eu não tenho nenhum cover.
Ah, deixa eu chegar no cover. Pronto, consegui acertar o piloto e o outro. Bem, é uma questão de costume também atirar com essa arma. Ela não vai ser boa para movimentos furtivos, né? A gente vai ter esses impactos aí. E também aprender a usar esse tipo de chevron, já que você não pode modificar nenhum chevron da mira, né? Vai ficar mais complicado essa parte aí. Deixa eu só me curar aqui. E a gente, eu vou dar mais uns tiros ali, mas os exilados que eu já tirei, eles estão voltando. Vamos lá, deixa eu dar um tiro aqui. Ó, o inimigo não caiu. Mais um tiro. Passou. Passou. Eu tive que dar dois tiros para eliminar o sentinela. Imagine com o Wolf, né? Pronto, esse já foi. Pegou em cheio. Esse aqui tá pegando fogo. Pronto. Pelo menos esse tiro foi certeiro para explodir. Bem, é isso. Se você for avaliar dessa forma que eu tô vendo aqui, é mais questão de você pegar o jeito. Ó, vamos ver a queda da bala. Vou atirar lá ao longe. Acertou bem longe, né? Foi até com uma distância bacana. Deixa eu dar um tiro aqui, ó. Até que o tiro demora para cair, né? Bem, essa arma vai ter que ser costume. Eu acho que ela deve ser muito boa para PVP. Até porque lá você não precisa tão de silenciador assim, né? Para uma movimentação dessa forma aqui, o combate já vai ser um pouco mais complicado caso você vá furtivamente. Então, o que eu aconselho é o seguinte: em momentos de ação, por exemplo, numa raid, em que você não precise estar ali em influência de furtividade em alguns momentos, você pode utilizar essa arma, ó. Tem que dar dois tiros para eliminar, ó. Eu tô andando aqui atirando. Caso você acerte um headshot, cai logo, ó, tá vendo? De outro caso, vai ficar um pouco difícil você acertar de primeira, até porque eu não gosto desse tipo de chevron, mas é questão de costume. Olha lá, eu não consigo acertar direito como nas outras miras. Caramba, o cara saiu bem na hora que eu atirei. Tá vendo? Ó, o dano dela é complicado e o tempo também é demorado. Então você tem que dosar isso daí e aprender bem. Acho que com a prática vai melhorar o tipo de tiro. E também onde você for ingressar com essa arma, né? PVP ou raid, ou quando você estiver querendo entrar com muita ação em uma determinada base ou missão. Beleza, galera? Então é isso. Eu espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Já dá uma sacada aí nessa arma para ver se vocês vão gostar dela. E até uma próxima. Fui!